A expansão do metrô para o município de Altos vem sendo prometida, reiterada e renovadamente desde o ano de 2002, quando foi candidato a governador pela primeira vez o atual governador Wellington Dias. Mas evidentemente que antes dele, outras promessas já haviam sido realizadas. No governo Bonsanta, nós tivemos em 95 uma visita inaugural do então governador Bonsanta com o deputado federal Alberto Silva. Era aquele período de muita expectativa, o real estava fazendo um ano, o Brasil estava se reconstruindo, né? Sua economia estava bem evoluída e estava evoluindo, né? Franca expansão e muita confiança. Aquela vinda do Bonsanta até o município de Altos gerou, inclusive, uma cena inusitada. O prefeito na época, César Leal, que já é falecido, ele seria morto no ano seguinte, em 96, ele quebrou o protocolo e foi fazer o reconhecimento das tropas junto com o Bonsanta, que era o governador. Somente o governador faz o reconhecimento das tropas. O prefeito foi lá e fez também. Mas na campanha de 2002, talvez até incentivado pelo próprio Bonsanta, que foi quem deu o maior apoio para a sua eleição, o Wellington Dias também prometeu que até o final do ano seguinte, ou seja, se ele ganhasse a eleição, entre os meses de janeiro e dezembro de 2003, o metrô estaria funcionando plenamente entre Altos e Teresina. Essa promessa foi renovada na campanha de 2006, na campanha de 2010, até que, na campanha do Wilson Martins, que era apoiado pelo Wellington Dias, houve duas viagens. Uma em março, em que o Marcos Silva veio até o Sindicato dos Trabalhadores Rurais, ao município de Altos, conversou com os trabalhadores e tal, fez toda aquela falácia, a gente tem que dizer, embora ele já tenha falecido, né? Nenhum desagravo a sua memória, pelo contrário, estou registrando um fato que realmente aconteceu. E depois, já mais perto da eleição, o Wilson Martins e todo o seu staff fizeram uma outra viagem, e nesse momento ali o trem descarrilou entre Altos e a localidade Vista Alegre. A prefeita de Timon estava no trem, por pouco não acontece uma tragédia. E foi isso, né? Depois, logo, nós tivemos também a desativação dos ônibus, que eram para trabalhadores e estudantes, era levado de graça para Teresina e trazido de volta para Altos, esse trabalhador e esse estudante, sem pagar nada. Então, o governador ele desativou o sistema, dizendo que ia implantar o metrô. O fato é que, quase 20 anos depois, ou seja, 19 anos depois da primeira promessa feita pelo governador, até hoje nós não temos o metrô funcionando entre Altos e Teresina. E a promessa, ela vem sendo reiterada. Acho que políticos piauienses estão sempre a nos surpreender. Na verdade, quando a gente diz que na campanha de 2022 a promessa de revitalização do metrô de Altos para Teresina será refeita, né? Na verdade ela já está acontecendo. Alguns membros do governo do PT já prometem revitalizar um sistema de transporte metroviário Teresina-Altos, Altos-Teresina, antes mesmo da campanha eleitoral. Desde o ano de 2019, o senhor Paulo Martins, que tem um cargo desses aí, de trabalhar com esse sistema ferroviário, ele já fez essa promessa, e também alguns membros da Assembleia Legislativa, principalmente pessoas que se dizem representantes do município de Altos, ali naquela casa, trabalham com esse discurso de revitalizar o sistema de transportes de trens urbanos aqui no município de Altos, levando trabalhadores e estudantes para Teresina. Bom, desde 2019 para cá não se falou mais. Vamos ver agora como é que se comportam os senhores membros do governo e políticos aliados até a campanha do ano que vem. No próximo ano, como tem a eleição, eles devem prometer de novo trazer o metrô aqui para Altos. Tony Rodrigues, Além da Notícia. Deixa aí o seu gostei, se inscreve no canal, ative as notificações do sino e vamos adiante. Muito obrigado.